Calma. Pra onde ele foi? Aqui. Ali. Lá. Ali é o pediatra. Caraca, mano. Nossa, que relaxa. Pega um tronco também. Você vai pro lamp não? Pega o lamp também. Olha, dentro da lixeira, cara. Dentro da lixeira, lá no Falhar. Não, não viu, pô. Morador de rua. Morador de rua que é porra. Tem uma criança dentro da lixeira. Esperar um pouco pra eu olhar. Ele tá passando. Aqui é lá. Qual?